A polícia militar foi acionada por volta da meia-noite e meia para atender uma ocorrência de homicídio na rua Giocondo Tasso, no bairro Cabeçuda, em Laguna. Ao chegarem no local, os policiais encontraram um homem identificado como Clésio, de 33 anos, caído em uma vala utilizada para o descarte de resíduos de pesca. A vítima tinha 4 perfurações de arma de fogo pelo corpo. Uma câmera de vídeo monitoramento gravou a ação do criminoso, que chegou em uma motocicleta e efetuou os disparos. A vítima tinha passagens pela polícia e as investigações estão a cargo da Divisão de Investigação Criminal de Laguna. Tiago Pereira para o Câmera Aberta.